Realmente não sei o que falar. Mas eu tenho que falar, não adianta você ter uma obra-prima dentro de uma gaveta. Então, se não há um intérprete que se interessa pela peça e que se dedica a ela, a obra não acontece. Eu não seria chamado aqui se não houvesse os intérpretes. Então, todos os cantores, todos os músicos, instrumentistas, veem a orquestra e encontram um monte de caras, amigas, queridas, eu pediria um aplauso para eles. E quem faz música de boa qualidade, se não estiver fazendo com amor, não está fazendo música de qualidade. Então, nós estamos garantidos aqui, cercados de pessoas, de maestros, de músicos, de cantores e de gente amante da arte. Então, é só isso que eu tenho para dizer e agradecer essa grande honra, esse prêmio.